Fala galera, Skyhunter na área, trazendo mais um código para vocês aqui, cara, de Bleach Immortal Soul, cara. Acabou de sair esse código, novinho em folha. Já vou avisando, cara, o código vai funcionar, cara, até as 23 horas e 59 minutos, cara, do dia 6 do 4 desse mês, cara. Então, hoje é 4, 5, então segunda-feira, cara, até às 23 horas e 59 minutos, esse código vai funcionar. Então, cara, resgata logo esse código até lá, porque senão ele vai expirar. Então, partiu o código. Vamos lá. Troca de prêmios. Você vai digitar aqui, cara. Eu já resgatei esse código já. Já testei, então por isso que eu tô trazendo para vocês, cara. Vocês vão ver aqui, ó. Zero. Opa. Deixa eu botar esse aqui. Ginta 0404. Prêmio já foi retirado, mas vocês vão conseguir retirar, galera. Você vai ganhar três fragmentos, cara, aqui do Ginta. Aqui, ó, esse rapazinho aqui, ó. Pra mim só falta um frag dele, cara, pra poder pegar ele. Não sei nem se tem aqui na loja. Vamos ver se eu dou sorte, eu pego ele aqui. Mentira, dei sorte. Tem dois fragmentos dele aqui. Aqui também você consegue fragmento, pessoal. Não sei se vocês sabem. Vou comprar até da Rina Mori. Enfim. Tá aqui o item. Vou pegar o Ginta aqui só de brincadeira também. Tá aqui, vou coletar o Ginta. Vocês verem o código. Quem não tem ele ainda, cara, vai ser muito bom. Você poder coletar ele pra poder aumentar o seu power geral aí, cara. Acredito que a maioria não vai usar ele, mas já vai ajudar. Ativa tudo. Eu tava com quase 183k, entendeu? Tava com até um número já alto, mas vamos ver aqui quanto foi. 184, ganhei 2k de pau aí. Então é isso aí, galera. Mais um vídeo aqui do canal. Se inscreve se não for inscrito, cara. Deixa o like aí. Vai me ajudar bastante. E valeu! Até o próximo vídeo.